Nova viagem, novo roteiro. Isso está no centro do continente e quer experimentar algo mais ligado à aventura, no mar. Proponho-lhe agora uma ida até às Berlengas, a ilha frente a Peniche. Reserva ecológica de grande riqueza, é um local onde cada vez mais pessoas aproveitam as férias para fazerem o chamado batismo de mergulho. E naquelas águas, tudo é muito mais intenso que o diga o jornalista António Gonçalves, que fez a reportagem. Começa bem cedo a azáfama no centro de mergulho. Há equipamento a preparar e muito a explicar a quem chega pela primeira vez. Somos nós que montamos os equipamentos, mas fazemos um briefing explicativo de como vamos fazer a atividade. Claire, holandesa, já foi mergulhadora várias vezes e em mares diferentes. It's very fun. It's with the flasks and all and the masks. To be on the water is nice and of course it's really interesting to see all the fish. Para estes dois irmãos e para a mãe Sara, amanhã era o início de um dia de aventura. Minha aventura foi tirar os meus filhos de casa, que foi a coisa que mais custou, para virem às Berlengas e vamos todos fazer mergulho. Vamos encontrar muitas espécies marinhas. É uma atividade para fazer agora durante as férias, para não estarem enfiados em casa. A viagem de 7 milhas demora menos de meia hora. Vista à superfície, a Berlenga é sem dúvida interessante, mas muito mais curiosa se torna vista debaixo de água. A Berlenga por si só é um espaço único, é um espaço diferente, razão pela qual também foi considerada reserva natural da biosfera. Temos a particularidade de ter águas bastante cristalinas habitualmente. Hoje não está muito, mas... E essa parecia ser a única contrariedade para a aventura dos dois irmãos. O Martim, mais entusiasmado. Pronto, é o mar e também vamos estar a 7 metros, acho, de profundidade. Eu acho que podíamos fazer mais até. Mas o Manuel, bem mais receoso. Porque nunca fiz isto e a água está fria. Era o batismo de mergulho durante 20 minutos até aos 10 metros de profundidade, sempre acompanhado por um mergulhador experiente. Neste caso, o Manuel entrou no mundo submerso, não está habituado a respirar lá de baixo, está limitado a um escafandro, um equipamento que nos permite respirar lá de baixo, não sabe propriamente, não tem aquela vontade, aquela agilidade, não ter formação para lidar com o equipamento. Naturalmente que temos que manter uma proximidade, e essa proximidade é na mão. Levamos-nos a passear, controlamos-lhe a flutuabilidade, vamos garantindo ao longo do passeio que está tudo bem com eles e dessa forma divertimos-nos todos. Bom, a Berlenga, sem modéstia, é o melhor sítio em Portugal continental para mergulhar. Isto porque é uma ilha, é reserva natural e tem condições de água com visibilidade. Tem sempre muitos povos, chocos, sargos, salemas, tem muita vida aqui, né? Os peixes e as algas, achei tudo bonito. É lindo, é lindo, é uma experiência única. Agora que está cá em cima, já viu que não há... Pois, e gostava de voltar lá para baixo, entretanto. Uma viagem ao mundo submerso junto à Berlenga, um local classificado pela Unesco como Reserva Natural da Biosfera.